Eita, bom dia a todos. Estamos aqui no Rancho Velho Oeste. Viemos plantar uma favinha, né? Feijão, agora milho. Estou agora plantando milhozinho aqui, ó. Eu estou plantando tudo junto, né? A fava com milho, milho com feijão. Pois é. Acompanha aí, viu? Um abraço para vocês todos aí dessa plataforma. A gente planta, eu planto assim, junto, 4 milho e 4 feijão, às vezes cai 5, eu deixo, pra garantir aqui a, que nasça, né? Que às vezes não nasce um, aí já tá garantido. Um abraço a todos, viu? Aproveita aí, se inscreve no canal, um abraço.